O modelo novo de ajeitar a muda, hein? Ei, vou pôr você na internet, Zé Luiz. Eia, eu sonhei. Só não pode a lei trabalhista pegar nós, hein? Ah, não, mas... O cara de ponta-cabeça fazendo serviço. Modelo novo. Operador, ele tá com vergonha de olhar pra câmera. Ô, Jó! Rapaz que tá sentado, ele só errou a hora hoje, ó. Nem o cabelo ele não penteou. Boné não veio, a mulher brigou com a mulher, até rasgou a camisa, ó. Agora vai tirar o atraso.